Se você quer comprar jogos do Xbox, assinatura Game Pass, muito mais barato, com garantia, atendimento do começo até o final da sua compra, link da Global Cards na descrição ou fixado nos comentários. Hoje a gente vai pegar o Volkswagen ID 2021 e o ATS GT. A loja do Fosaton tem esse Jaguar aqui que eu compraria, porque às vezes ele pode estar muito caro na loja. Ferrari F50 é um carro bom, né, na classe S2. Vamos aqui pro radar de velocidade. Tem que ser com Peugeot classe A. Tem que passar 193 km por hora. Vamos ver se o 207 consegue bater essa meta aqui a 200 metros de distância, né? 300 metros de distância. Tem que bater 207, é isso? Ó, 220! 220, hein? Tá compartilhada a configuração de tunagem dele. Esse aqui é o Peugeot 207. Área de velocidade. Tem que passar com a média de 128. Vamos lá, vamos começar aqui da grama. Já entramos com a média de 130 aqui. Ixi, tem muita curva aqui, hein? Tem que prestar atenção na estrada. Ixi. Tem muita curva, cara. Mas esse carrinho aqui é bom demais na terra, viu? Ah, não. A média tá boa. 139. Esse aqui é o Peugeot 207. Tunagem tá compartilhada, viu, gente? Desbravador. Tem que ser com Peugeot. Vamos lá, vamos lá. Esse carro aqui, ele consegue... Esse desbravador aqui, eu acho que é o mais fácil que tem aqui no jogo. É só quebrar aqui, ó. Tá! Aí você pega por esse lado aqui, ó. Porque tem uma montanha ali. Aí se pular a montanha, perde tempo. Aí passa por esse lado aqui, ó. Não tem nenhum obstáculo. Vamos ver se vai dar certo aqui. Eu espero que seja classe A. É classe A, né? Tem que ser. Tá compartilhada a tunagem dele, hein? Corrida de rally. Tem que ser um classe A, um Audi AWD. São três corridas com essa imagem aí, ó. Tem Audi RS4, RS4 Avante, o RS7. Vamos lá, acho que isso aqui é corrida de cross, né? É cross. Vamos lá, RS7. Olha os bots indo embora, ó. É mista? Como é que é? Ah, não, já vai entrar na terra agora. Vai entrar na terra agora. A quebradeira vai começar aí agora, meu brother. Eu não vou fazer carro com pneu off-road, não. Vamos de jeito aqui mesmo. Vamos de jeito aqui mesmo, porque aqui é Forza. Aqui não tem essa, não. Eu acho que o melhor carro aqui para essa categoria é o RS4. Eu peguei esse aqui porque eu sou maluco. Inclusive, a festa que eu toquei sábado passado tinha um RS4 lá, velho. O carro é bonito. Nossa, o cara botou um aerofóliozinho, aquele estilo boné. E ele colocou também a roda grandona da Audi RS7. Ficou zica, tá? Você comprou... Pera aí, agora eu responder, senão eu vou perder o cheque. Vamos lá. Esse aqui eu ganhei, esse microfone aqui. Ele é muito bom. E amanhã eu vou postar um vídeo dele. E pra testar, né? É bom testar, mas é tipo assim, cara, top. Ele é top e barato. Vou colocar os links também, né? Ele é muito bom pra quem quer criar conteúdo, falar sobre notícia. É muito top, velho. Muito top. Esse microfone aqui é muito top. Eu gosto muito dele. Bora. Que pista grande, hein? 80%. Esse carro aqui é bom. Ele é bom porque ele é pesadão, né? Acho que esses carros pesadão é bom pra corrida de cross. Esse microfone parece uma caixa de leite. Ah, ai. É muito bom. Corrida de rua, classe D. São três corridas com essa imagem aí, ó. Tá compartilhado a Bart Essence. Bora aqui, ó. Corrida classe D. Qual o melhor carro classe A? Ah, velho, tem um monte de carro classe A bom, né? Deixa eu ver o melhor. Tem uns RWD, né? Que são difíceis de controlar. Eu fiz a lista de top carros, tá aí no canal. É só olhar a lista de dicas na descrição de qualquer vídeo.
Mas os RWDs são os melhores. Eu fiz uma lista de carro atual, de top carro, e falando um pouco a respeito de cada um deles. Recomendo dar uma olhada depois. Corrida classe D. Esse carro aqui só tem manobra. O diferencial desse carro aqui é a manobra. Se ele não conseguir buscar a galera com essa manobra aqui, eu vou ter que fazer um mais pra reta, né? Porque é corrida de rua. Tem que tirar o dedo do acelerador nas curvas, porque se não é perigoso o carro perder o controle. Olha o Fusca ali, ó. Ah, dá pra fazer o Fusca, hein? Tem 6 marchas o carro, pelo menos isso. A gente tem margem pra mais velocidade. Olha o Fusca aí, que bonito, cara. Tá com design diferenciado, viu? Tem um... Ah, aquele... Morris, né? Acho. É Manx esse aqui, ó. Carro apelão Horizon 4, né? Corrida de rally. O bicho não sai da frente não, meu filho. Sai daí. Deixa eu passar. Dá licença, por favor. Bora. É, seu monitor tem quantas? Meu é 24. Eu não gosto de monitor com mais de 24 polegadas, não. Só que o meu monitor, as cores dele é muito ruim pra editar vídeo, essas coisas. As cores não é fiel, as cores do meu monitor. Eu quero comprar um monitor com a qualidade de cores melhor pra fazer edição, essas coisas. Mas agora não tem como, né? Eu quero comprar meu curso de produção musical. Eu comecei a fazer festa, né? De DJ. Agora eu quero o curso de produção. Mano, tô com medo. Os caras tá colado aqui. Meu carro não quer desenvolver. Eu já tô vendo o farol leite do menino ali. Ah, não, vai embora. Desafio de foto. A gente tem que tirar uma foto de um DS23 1975. Para pegar esse carro aqui, gente, tem que vencer as corridas do campeonato do sazonal. Corrida online. Tá compartilhado o Cayman tração traseira, 765, fácil de controlar, 458, a Black Series, GT2 RS, GT3, Eleven tração traseira, 488 pista, a STO, a Black Series. Vamos lá, vamos lá, vamos ver aqui. Tem uns caras que pegam uns carros brabo, hein? Jaguar XE. E olá! Calma, gente, calma, gente. Meu Deus. Corre. Corre que os caras são malucos. Esse carrinho aqui é de sazonal. Ele é bom, tração traseira. O Porsche Cayman também é, mas principalmente para corrida de alta velocidade, né? Eu coloquei várias opções de carros porque tem uns que é tração traseira. Aquilo ali é mentira, esse Porsche aí andando desse tanto, ó. Que esse Porsche aí não é bom assim, não. Não, até que tração traseira é legalzinho, mas né? Não chega a ser esse nível todo, não. Mas esse carrinho aqui, ele é pirracento, viu? Ele é de sazonal. É, só apareceu uma vez, é um carrinho raro. Tração traseira. Obrigado pela doação. Muito obrigado pela doação, meu querido. Ih, rapaz, perdi o controle. Bora. Depois eu vou postar no shorts aí do canal. A última festa que eu fiz. Eu vou ter que criar um canal de DJ, né? Vou ter que criar um canal de DJ. Acho que eu não vou misturar com o canal meu de Forza, não. Acho que não fica legal, não. Apesar que o Horizon tem música, né? A galera gosta das músicas. Música e carro tem tudo a ver, né? Eu podia fazer um unboxing do alto-falante que eu comprei, né? O médio, comprei médio, comprei Twitter. Acho que eu vou fazer.
Será que a galera vai gostar? A galera vai gostar. Eu vou fazer. Ah, meu Deus. Esse carro aqui deve virar 52 aqui. Eu tô com lerdeza aqui. Virei 54. A Mercedes AMG Black Series. Oi, Bob. Olha o Bob louco ali, ó. A Mercedes AMG Black Series, ela vira 52. Ela é muito boa nessa pista aqui, ó. A Black Series. Que rápida. Esse aqui é um foguete, esse carro aqui. Não tem nem como. Oi, Bob. Bob, o chat da Twitch tá tudo bugado, tá desconectando. A Twitch, ela tá meio que desanimada, viu? A Twitch tá desanimada pra fazer live esses últimos tempos. Tá terrível. Bora fazer aqui o Forzatão. O Bitten dirige um Lancia Stratos HF Stradale 74. Olha ele aqui, mano. Olha o carro engraçado, velho. A gente tem que ganhar 3 habilidades aéreas. É só ficar pulando aqui nas dunas blancas. Mano, é só ficar pulando aqui, ó, nas dunas blancas. Muito fácil, tá? É só ficar pulando e cantarolando. Agora a gente tem que vencer uma corrida na terra. Faz essa corrida aqui do vulcão, que ela é pequena. Bora fazer aqui a corrida, que eu configurei para uma volta só. Vou compartilhar a tunagem dele, viu? Vou compartilhar a tunagem pra galera que queira fazer isso aqui. Bora. Acabou de chegar o módulo, cara. Módulo da Dynamics, 2000 watts RMS, só pro alto-falante, só pro grave. O grave eu comprei aqui em Goiânia mesmo. Aqui em Goiânia tem a fábrica, eu não sabia, mas a fábrica da como é que é o nome, cara? Da Zeta Audio, aqui em Goiânia. Aqui tem duas fábricas de caixa de grave, de alto-falante, né, de grave, sub, né? A Zeta Audio, a outra esqueci o nome. Agora a gente tem que ganhar 2 estrelas no desbravador. Bora fazer esse desbravador aqui que é fácil. Cadê ele? É aquele mesmo, né? Esse desbravador aqui é muito fácil. Esse aqui é easy. Esse carro aqui tá compartilhado a tunagem dele classe A, viu? Com pneu off-road pra ele andar de boa nessas condições aqui, ó. Bicho anda brabo. Dá pra pegar 2 estrelas aqui de primeira. Se não der, faz de novo, tá compartilhado. Vamos fazer esse Event Lab aqui, ó. Tá compartilhado o Golf R 2010. Bora aqui, ó, vamos ver aqui. Ah, parece que não é na terra não, hein. É como é só uma volta aqui na... são 3 voltas? Meu Deus, hein. 3 voltas. Nossa, tem um grip bom esse... Essa estrada aqui. Eita lasqueira. O que é isso aqui, meu irmão, que o cara fez aqui? Gostei. Esses eventos deveriam ir pro modo online, né, cara? Tem umas corridas que deveria ir pro modo online. Mas eu acho que os consoles tem uns event lab aí que dependendo da plataforma não roda bem não, né? Nossa, que pista legal. Pista legal. Será que foi o Pato que fez? Eu não sei onde é que olha o nome de quem fez a pista. Meu gráfico acho que tá no médio ou alto ali. A fumaça tava meio quadrada. Entendi, foi nada. Olha, essa curva aqui é boa demais. Eu peguei um carro bom pra esse evento. Esse carro aqui é apelão no modo online. Carro muito bom. Bora, bora. Essa curva aqui é top. Checkpoint azul. Mas aqui não dá pra correr com muita gente não, né? Não cabe. O ponto de ultrapassagem aqui é meio ruim. É muito estreita a pista.
Vira, vira. Eu passei dos limites ali, né? Vamos lá, é a última volta ou última? Bora. Gostei da pista. Só faltou ser de dia, né? Escura assim eu não gostei, não. Não dá pra ver direito. Ó, vira aqui. Gostei, é uma pista bem rápida. O tempo dela é 58 segundos. Acho que dá pra virar 56 aqui. Dá pra virar. Dependendo do carro. Não, dependendo do piloto, né? Porque o carro vai. Bora. Vamos, vamos. Eu quero é vender esse carro que tá dando nesse evento de agora. Quero vender ele. Vou dar um rolê com ele. Ele parece ser bonito, né? Tô começando a gostar de carro SUV. Terminamos o evento sazonal.